Dona Dora está fazendo aqui o protesto em frente da Câmara, né? Um protesto solidário, mas está chamando a atenção de muita gente contra o aumento buzine aqui, né? E assim, por que que a senhora resolveu se manifestar dessa forma? Porque o salário mínimo não é 1.200, então todo mundo tem que ganhar 1.200. E por que que o vereador tem que ganhar mais? Por que que ele pode votar para o salário? Não, só que não. Tem que ter, o vereador tem que ser voluntário. Eu me disponho. E pode ter certeza que 30% da população vai se expor. Da minha pessoa para eleger coisas do tipo. Então, baixarias eu prefiro não participar. Agora, as outras coisas que estão relacionadas à cidade, à construção de uma campanha melhor, isso sim, eu estou sempre a postos e pronto para ajudar. Tá? Eu venho cá, obrigado. Esta augusta casa de lei por intermédio de Vossa Excelência, que estarei ausente do exercício de 2018 a 13 de janeiro de 2019. A oportunidade, renovo meus cumprimentos a Vossa Excelência e aos ilustres pares, honra essa augusta.